eu sou a Adriele e seja bem-vinda a mais um vídeo do nosso canal. No vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês uma massa amanteigada sem erro. E por que que eu digo sem erro? Porque eu já errei muitas vezes, inúmeras vezes. E isso, eu já tentei fazer de tudo que tipo, já... Nossa, não é? Não precisa colocar isso na tela, pelo amor de Deus. Eu já tentei de fazer de várias formas, já tentei usar algumas técnicas que não deram certo. Não ficou um bolo perfeito, vamos dizer assim. Até que eu descobri alguns segredos, aprendi algumas técnicas e hoje eu vou ensinar pra vocês. E não esqueça de curtir o nosso vídeo se você gostar. Se inscreva no nosso canal pra ficar por dentro das novidades. E se puder, compartilha o nosso vídeo se você gostar, que isso nos ajuda muito. Vamos pro vídeo? Então nós vamos começar colocando aqui a nossa manteiga ou margarina em ponto de pomada, temperatura ambiente. Isso é muito importante, ela não pode estar gelada de jeito nenhum. Agora vamos colocar o açúcar, de preferência o açúcar refinado. O cristal ele vai demorar um pouquinho mais, mas pode ser também. E agora eu vou bater até formar um creme branco bem leve. Mais ou menos uns 4 minutinhos bater. Parar um pouquinho para tirar das laterais aqui, vou colocar pro meio de novo para bater tudo e vou bater novamente. Está pronto o nosso creme, ele ficou bem leve, bem clarinho nesse ponto aqui que tem que ficar. Vê se nas laterais bateu também. Agora eu vou pegar os ovos e vou misturar eles, vou mexer também. É importante que todos os ingredientes estejam em temperatura ambiente, principalmente a manteiga e os ovos, porque eles vão precisar se misturar agora. E se eles tiverem temperaturas diferentes, a massa ela vai talhar. Os ingredientes eles vão se separar. Então eu preciso da mesma temperatura. Então agora eu tenho aqui papel manteiga em uma forma de 20 cm de diâmetro. E eu vou riscar o papel manteiga para quem colocava manteiga só na base dessa forma. Agora que eu risquei, eu vou recortar esse círculo aqui. Por que que a gente vai usar o papel manteiga somente embaixo da forma e não vamos untar ela? Porque o bolo, conforme ele vai crescendo, ele vai grudando nas laterais da forma. Isso vai fazer com que ele não abaixe. E se você untar, ele vai fritar o bolo nas laterais, ele vai encolhendo, vai abaixando ele. E ele não vai assar de forma reta em cima. Por isso que eu vou colocar esse papel somente na base da forma e tá prontinha pra colocar a massa. E por que que eu tô colocando agora? Porque depois com o fermento a massa não pode ficar esperando. Então eu já deixo prontinha aqui e agora vamos terminar a massa. Então agora vamos voltar aqui pra mistura, pro creme. Eu vou adicionar uma parte, um terço mais ou menos dos ovos. Eu vou adicionando devagar porque senão a massa pode não se misturar e pode talhar ela, porque eu preciso misturar com os ovos com a gordura. Então eu vou adicionando aos poucos. Bati uns 10 segundinhos, vou adicionar mais uma parte, é importante que seja bem rápida, não bater muito. Vou misturar novamente. Mais uns 10 segundinhos, agora vou colocar o resto dos ovos e vou bater por uns 20 segundos até misturar bem. Parei um pouquinho, vou tirar das laterais para misturar tudo. Misturou bem a massa, vamos adicionar todos os ingredientes secos já misturados e peneirados. Vamos colocar aqui tudo de uma vez na batedeira e agora todos os líquidos também. Vou adicionar primeiro o leite, o óleo vegetal, você pode escolher de canola, de girassol, enfim, do que você preferir, e o nosso extrato ou nossa essência. E vamos misturar rapidamente essa mistura aqui. Mais ou menos uns 20 segundos, começando na velocidade baixa. Para um pouco para tirar dos cantos novamente. E continuamos batendo. Mais uns 10 segundinhos. E tá aqui a nossa massa. Muito linda. E vamos colocar na forma. Vamos colocar aqui a nossa massa. Agora eu vou levar essa massa no forno por mais ou menos uns 40 minutinhos a 170, 180 graus já pré-aquecido. Agora que eu tirei
tirei a massa do forno. Eu não vou desenformar o bolo ainda, porque o bolo com massa manteigada, ele fica muito macio, ele despedaça quando tá quente. Então eu vou esperar um pouquinho, ele fica quase frio. Se você gostou do nosso vídeo, clique em gostei, deixe nos comentários a sua sugestão, sua crítica e compartilhe com seus amigos e até a próxima!